Olha, brother, é o baianinho aí, ó. Olha, 6 horas da manhã, tamo por cá. Estranhou um pouquinho a gaiola na hora que eu passei, sabe, alemão? Pensei até que ele ia esfriar, bicho. Não queria entrar e eu passo de madrugada, entendeu? Aí chegou no mato, quando eu tirei a capa já tava pronto. Eu tô notando que ele estranhou um pouquinho a gaiola. Mas o passarinho já mostra que é de mato, entendeu? Já mostra ser um passarinho que gosta do mato. Eu pensei que ele nem ia entrar nessa gaiola, ficou com medo da bexiga. Cuida pra cuidar a parceria. Bora, pai. Pegar ele pra dar uma voltinha na reta pra ver se ele vai cantar bem de mão. Gaiolinha pequena, né? Pra ficar perto da mão do cara. Aí vê o passarinho, como não tem costume, fica meio cismado. Bora, pai.